Sua mãe falou pra mim que ela é bisavó. E você é vovó. Deixa eu filmar ela. Tô chamando. Prima dela é essa do menino que você tem? Gêmea? É. A sua irmãzinha que tá fazendo aniversário hoje? É. Aí, hey, come forward. Melhor tirar a foto.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday.